Olá amigos, canal Conexão Direta. Esse é o segundo vídeo aqui da série Como Tunar, Como Melhorar Seu Microfone de Lapela. Eu tenho um microfone headphone, fone com microfone. E aqui dentro também tem uma cápsula de eletreto, que é um microfone, uma cápsula só. E vocês viram no vídeo anterior que eu criei, que eu modifiquei na verdade o microfone de lapela desses da China, esses bem baratinhos, que não tem um, que não, não conseguem gravar, captar nossa voz com fidelidade, sai um som bem baixinho. Ou seja, se você está arrependido de comprar aquele microfone, não se arrependa, só assista aquele vídeo anterior, que eu mostrei como você colocava duas cápsulas pequenas e aumentava significativamente a qualidade do seu áudio. Eu vou fazer o mesmo aqui, ó. Eu vou abrir aqui o meu microfone. Vou mostrar para vocês. Isso aqui também tem uma cápsula. Olha aqui, é uma cápsula tamanho normal, né? A minha proposta é colocar essas duas menores aqui, ó, duas cápsulas pequenas aqui dentro, nesse espaço, tá bom? Bom pessoal, agora eu vou fazer o jumper dessas duas cápsulas. Observem aqui, ó. Esse daqui é o polo positivo e esse é o negativo. Eu tenho um maisinho aqui, ó. E nessa outra cápsula tem uma trilha que encosta no latão. Então essa é negativa e essa é positiva. Eu vou fazer um jump positivo e negativo com negativo. Para isso eu extrair um fio bem fino. Só conferir se não há nenhum curto. Perfeito, ó pessoal. Agora é soldar aqui, né, no headphone. Que esse escuro era negativo, então deve ir no terminal negativo, que é esse aqui. Eu vou enrolar. Vou tentar fazer uma soldagem rápida. Só lembrando, pessoal, que muito cuidado para não danificar os microfones, sempre fazendo uma soldagem muito rápida, encostando o microfone, a ponta do ferro muito rápido nos contatos do microfone e já tirando, para evitar superaquecimento. Negativo e aqui positivo, ó. Pronto.
Total Soul Day. Agora é só colocar aqui dentro, ó. É só ajeitar os fiozinhos, posicionar aqui. E pronto, pessoal, instalei duas cápsulas aqui nesse headphone. Fique atento para os próximos vídeos, quando eu farei o teste tanto daquele microfone de lapela quanto desse microfone aqui, tá bom? Tchau, pessoal. Se inscreva no canal Conexão Direta, ative as notificações, deixe um like se gostaram do vídeo e até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, fiquem todos com Deus.